Vamos. Você fala. Sim, eu falo e leio e penso e conheço os modos dos homens. Como você me achou? Seu diário. Então quer me matar? Não. Você matou meu irmão, não foi? Eu peguei pelo pescoço apenas com uma mão. Eu tirei o garoto do chão, torci o pescoço dele devagar. Enquanto matava, eu vi o seu rosto. Você me deu essas emoções, mas não me disse como usá-las. Agora duas pessoas estão mortas por nossa causa. Por quê? Uma coisa que eu não compreendo age dentro da minha alma. E a minha alma? Eu tenho uma. Ou esqueceu dessa parte? Quem foram as pessoas das quais eu fui feito? Eram boas. Elas eram más. Matéria, nada mais. Está errado. Sabia que eu posso tocar isso? E que em parte de mim reside esse conhecimento? Nessas mãos? Nesta mente? Neste coração? E ler? E falar? As coisas que aprendi não são apenas lembranças. Traços de memórias do cérebro, talvez. Você alguma vez considerou as consequências de suas ações? Você me deu vida e depois me abandonou para morrer. Quem sou eu?